Amo Vigário Parco Maria Auxilia Doro su Joven Sira, ato refleta anni e Santa Pasqua. Amo Vigário Parco Maria Auxilia Doro, Matias Pinto SDB, Hatoli Hirakne, Bain Hira Remata Via Sacra e Afo Golgota. Padre Matias Pinto SDB HTT, Sexta-feira Santa, Hanesan Sentido Fier Rusi Sarani Católica, Ato Refleta Maroma Gnedomin, Li Rusi Jesus Cristo Neteros no Mate e a Cruz, Tamane Rusu Basarani, Lili Jovem Sira, Ato Banate Jesus Cristo, Rodi Salva Maluk Siracelo, Laos Foteros Basira. Jovem Sira, Hanoi Mbari, Inga Jesus, temos jovem Rotu, Eberi Inga Tani Ofrece Nian, Ato Salva Ema, Eberi Itamos Ding, Ofrece Nian, Ato Salva Sima Selo, Eberi Teros. Tem gata aqui da Nefier, lá os fier, não é mais italiano, né? Mas fier, não é mais salvo, mas é mais selo. Uma jovem sira, o super jovem sira, não é bem gata. E tem fier, de maroma que bolo, e tem outros estranhos, e tem outros maroma que não é bem gata, e tem outros tudo, né? Tempo não é mais tempo, não é mais até reflecto, mas tem de ita rola parte, e maroma que não é, e tem mais salvo, se tem mal em sira. Lá os ita tem gata, halmata é mais selo, de aloteiros é mais selo, e tem gata, e tem aloteiros, e tem almata, e tem gata, ita de rola parte, e diabo não é, mas e tem outros meia igreja, e tem outros meia igreja e todo o responsável pelo caráter e direito que nem deu hira de ita vez que maroma e te uso de loca e te nefuan lá na mata maroma que loca e te nef de mulher e te nehanoi e te nehalok sira mas veio hira ita dogo se nem maroma maroma se denga tak se dogo se ita diabo musa aproveita ita at hal boat nem beat e te nemusa jovem sira lili basrani sira de ita o todo e tempo denga tak semana santa ne usume ita de ira atune denga tak basic nem maroma denga tak reflecte tanes bete nehalok sira mela dia atune ita be fila ba nem maroma. Representante Sarani Católica HTT, Hanesan Sarani Católica, Banati Tuir Buat Nebe Jesus Cristo, Haturona, Lihusi Asão, Rodi Moris e Hadame, Hamutu com família na sociedade. Buat Nebe, maka família ida, Hanesan Sarani Católica, precisa Halutuir, maka tem que Halutuir Duni, Buat Nebe Jesus, Haturu. Katak Jesus, Laos é masala nain, mas bem, nia tem que teros. Tamba é muito roto nessa sala. Quando maluco jovem sira, e Páscoa nem lá né, pelo menos se tentar canar né, be princípio nem tocar mas né, bom cristão, bom cidadão, galera. Tá bom cidadão, bom cristão, mas nessa né be tem que alô dever cristão né be dia situação né be level alô barulho, a crime de sala. Cara kita anu in krimi kerek pel menis ta desenvolup ni anu ini ba sidadang ne bedia hanesan joveng hakara kato sentimentu kata ko lorong senti tristelos ba itni halok itni sala itni lifang acira ne memang kita halo liusi itni asang lor lorong nian to mayo hin lorong itni jesus liusi ni terus Lihusi ninia terus bele hamos itnia salan sirahutu. Além de via sacra geral, nebe dirige husi paróquia Maria Auxilia Doro Comoro e amos grupo selo que nebe halo devoção dar sarani, hori halau via sacra e a forro Golgota. Laura Xavier, Agostinho da Costa, GMN.